um programa na antiga TV Excélsior. Depois criou A Hora do Bolinha. O programa foi passando por modificações até virar o Clube do Bolinha, que estreou na TV Bandeirantes em 1973. E por muito tempo foi líder de audiência. Você é uma das peças que fazem desse programa simples preferido pelo público. Eu lhe agradeço muito e tenho a certeza que valeu bastante essa sua apresentação, porque está uma pequena amostra de um dos mais perfeitos shows que nós temos em nosso país. Irreverente, autêntico e humilde. Bolinha se orgulhava dessas qualidades e fazia questão de deixar claro que o respeito com que tratava as pessoas era o segredo do sucesso. Afastado da televisão desde 92, Bolinha tinha problemas de saúde, infartes, complicações pulmonares e câncer no aparelho digestivo. Nesta madrugada, Bolinha morreu.